chora Carolina, que esse choro é muito raro. Canta, canta, canta Carolina, quando tem vontade de cantar. Chora, chora, chora Carolina, que esse choro é bom de chorar. Canta, canta, canta Carolina, quando tem vontade de cantar. Um coração magoado é preciso, não se deve segurar. E brilha mais um sorriso que depois me desabafar. Chora, chora, chora Carolina, que esse choro é bom de chorar. Canta, canta, canta Carolina, quando tem vontade de cantar. Chora, chora. domingo de curar.
dos teus amantes. Tu és como antes, minha Lisboa. O teu fado ainda tem fama e é em Alfama, tu és mais Lisboa. Mil canções já te fizeram, mas não disseram o que é para mim. Primavera da minha vida, tu és Lisboa, o meu jardim. Primavera da minha vida, tu és Lisboa, o meu jardim. Cante comigo! Boa noite do tamanho do mundo. Que Deus possa, neste momento, que o nosso Divino Espírito Santo possa realmente estar presente como está em todos os corações. Vocês sabem que essas festas, eu estudei um pouquinho, mas o suficiente para dizer o seguinte: todas as vezes que se faz uma festa em louvor a algo tão especial, ele se faz presente. Sabe por quê? O amor, ele é todo bondade. Todas as vezes que se faz uma homenagem, ele não é como a gente, que muitas vezes nós somos homenageados, nem vamos receber. Mas ele não, ele está entre nós. Podem ficar certos que ele está entre nós, não só esta noite, como todos os dias da nossa vida. E é por isso que eu vim aqui. Uma música que é sucesso no mundo inteiro e vocês vão cantar comigo. Arrebenta a festa! Venha comigo! Opa! Já cantei a cana verde, o fandango e o curidinho. Já cantei a cana verde, o fandango e o curidinho. Vi o fado malhão, cantei a chula do milho. Ouvi o fado malhão, cantei a chula do milho. É assim que arrebenta a festa, e nunca cantar sozinho. É assim que arrebenta. Baixinha faz grita, a mulher alta tonteia. É assim que se arrebenta a festa, a mulher é que incendeia. É assim que se arrebenta a festa, a mulher é que incendeia. É assim que se arrebenta a festa, a mulher é que incendeia. É assim que se arrebenta a festa, a mulher é que incendeia. Agora!
vinho da Madeira. Já brindei com vinho verde e com vinho da Madeira. Deixar a saudade longe de você.
Este foi o meu primeiro sucesso e Deus quis que nunca mais parasse. Vamos arrebitar. Depois de muitos anos do Brasil, aquele país me deu tudo. Eu confesso que eu vim de trás dos montes, de uma aldeia pequenina, linda, linda, chamada Val da Porta. E quando eu cheguei ao Brasil, meu Deus, como é que as coisas vão acontecer? Como é que aqui vai ouvir? Quem é que vai ouvir o grito de um português? Não precisou gritar, foi só fazer o que tinha que fazer. Mesmo porque nós pertencemos todos ao Criador e através desse amor que nós fazemos uma homenagem àquele país que me viu nascer e que me exportou por esse mundo de Deus. Vamos lá!
que já deixou. Ninguém larga a grande roda, ninguém sabe onde é que andou. Ai, que ninguém lembra nem o que sonhou. E aquele menino canta a cantiga do pastor. Thank you.
Que bela vida quando sabe que se ama, estar distante
nossas palmas e o nosso carinho para o Alberto, grande guitarrista, professor Alberto. As nossas palmas e o nosso carinho para o Paulo no contrabaixo, também professor da viola baixo. As nossas palmas e o nosso carinho para Mário Dias. As nossas palmas e o nosso carinho para esse angolano fantástico, Camané. As nossas palmas e o nosso carinho para o nosso maestro Luiz Mourinho. As nossas palmas e o nosso carinho. Reparem ela. Devagarinho, vem assim devagarinho. Olha se não é aquela lusitana, aquela. Sabe o alecrim que nasceu sem ser semeado, que não precisa retoque nenhum? Não, peraí. Eu vou ficar de longe que eu quero ver você. Eu quero assistir você chegar. Peraí. Música para desfile. As nossas palmas e o nosso carinho para uma grande cantora e uma grande pessoa humana chamada Andréia. Com o mesmo amor, com o mesmo carinho, uma outra grande cantora que nos ajuda a levar a música de Portugal nesses quatro cantos do mundo, chamada Glória Bento, minha amiga. Beijos! Eu também quero agradecer algumas pessoas que aqui estão presentes, o nosso amor e o nosso carinho para essa pessoa. Tem um carinho muito, muito, muito especial. Foi com ele que nós exercitamos os dois a fé. Este homem estava desenganado dos médicos. E este homem um dia me aparece com um chapéu na cabeça e disse assim: olha, quando o cabelo cair, pelo menos eu estou de chapéu. E eu falei: que é esse cabelo? Não vai cair nada, rapaz. Tanto cabelo. Mas ali nós estávamos exercitando a fé de verdade entre nós dois. E foi através da Enda Records que eu vim muitas vezes aos Estados Unidos. E quando terminavam os shows, havia um show particular onde nós exercitávamos esse tempo. E eu lembro que eu estava naquela fase como, que eu disse: a próxima já não vai ter show. A próxima nós não vamos mais fazer nenhuma temporada. Eu falei: eu quero vir no ano que vem. Não, mas eu não vou estar bom. Não, você vai ter que ficar bom. Porque o ano que vem quero vir pela sua mão. E o ano que vem eu vim pela mão dele. E depois: olha, Roberto, agora já não consigo mais. Se você conseguir um ano, não vai conseguir mais o próximo ano. E dali um pouco ele me telefonou para o Brasil e disse: Roberto, eu não sei o que está acontecendo, mas os médicos dizem que mudou todo o meu hematoma, que mudou toda a minha patologia. E é com muito amor, com muito carinho, porque isso já se faz, hein? Se ele estiver por aqui, eu queria que ele viesse ao palco. Eu quero que ele venha de verdade, porque eu quero que ele fale, não porque nós falamos, para o exercício da fé. Ele não está aqui? Não, talvez é porque não tem que estar, então. Ele é exatamente o senhor. Eu peço uma grande salva de palmas para o senhor, para o meu irmão, meu amigo lindo, Mário Costa. Há coisas na minha vida que não me esperam. E essa foi uma surpresa que só para mim significa o ser humano que é o Roberto Leal. Eu vim aqui depois de 20 anos de empresário do Roberto Leal por todo este país, Canadá e Estados Unidos. Eu vim aqui a lhe dar um abraço muito particular.
Nunca pensei que vinha dar ao próximo público. Bem-haja o Roberto, bem-haja este músico que conheço há muitos anos. Um grande abraço, uma grande surpresa. E só o Roberto Leal que põe aqui cerca de 30 mil pessoas juntos. Fantástico. Roberto, isto é uma semente. Semeámos, estamos a colher, está aqui, o teu público. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado, música portuguesa, e muito obrigado, português, tens feito pela imigração. Pelo amor de Deus, eu acabei de dizer assim, que a gente não sabe fazer nada, mas a gente sabe sentir. Você sabe que uma coisa bonita que eu aprendi, e temos que aprender outras coisas. Vem cá, Somar, ó, Somar, isso é daqui, pelo amor de Deus, essa gente toda aqui são, é a nossa família. Eu estou todo dia nas casas deles, com um disco, na televisão. Conheço o nome deles todos. E você sabe que o maior exercício da fé é a gente se desprender, plantar, sem a preocupação de colher. Porque quando nós não colhemos, alguém vai colher. Enquanto nós plantarmos só para nós colhermos tudo, não está certo. Mas quando nós plantarmos, eu não digo só aquilo que no seio da terra se pode plantar, as ideias, as coisas na vida. Muitas pessoas escrevem para salvar vidas dali a 20, 30, 40, 50, 1 milhão de anos. Então é muito importante nós semearmos. E é por isso que eu quis trazer esse irmão querido, porque quantas e quantas conversas, quantas coisas ele me disse, e foi através dele que eu conheci muito melhor a imigração. Afinal, eu sou um deles. Num período difícil da minha vida, doente, com cancro, recebia motivação e palavras de conforto diretamente do bordo dele, do meu grande amigo Roberto Leal. Muito obrigado. Bem-haja. Não vou acrescentar, só gostaria de dizer o seguinte. Há pouco ali, falando com o presidente desta organização, dei-lhe os parabéns pela coragem de trazer Roberto Leal a este grande público. Eu lembro-me, quando estas festas principiaram, este era um palco, era uma trolazinha pequenina. Ninguém tinha coragem de arriscar na música portuguesa. E hoje nós vemos isto que está aqui. Semeámos alguma coisa. Parabéns à organização, parabéns ao presidente, parabéns ao seu Carreiro. Parabéns, Fauíba! Viva Fauíba! Eu deixei para o final a apresentação de uma pessoa muito especial na minha vida. Nasceu lá em casa. Eu dei alguns presentes para ele e quando em infância ele quebrou tudo. O único que ele não quebrou foi naquele que bateu mais, foi a bateria. As nossas palmas, nosso carinho para Rodrigo Leal. Para nosso engenheiro de som, Cabral. Meu amigo Cabral. Cara, é das caravelas. Meu amigo Tó Silva, das luzes, não só aquela que ilumina o nosso rosto, mas a nossa alma. E das luzes, claro, o Vivi, outro irmão querido. Quantos caminhos eu tentei, quantos caminhos diferenciados, quantas portas eu bati, só se abriu a que tinha que se abrir. Às vezes nós ficamos revoltados porque aquela pessoa não gosta de nós, mas ela gosta de alguém. Por que é que ela tem que gostar pela sua vaidade, pelo seu capricho? Vamos compreender os que não nos amam, porque aqueles que nos amam é muito fácil compreendê-los.
Deus amou a todos, mesmo aqueles que o crucificaram. Eu fico altamente emocionado. Todas as festas, essa é uma festa especial que eu tenho muito, muito, muita admiração, porque eu aprendi a conhecer este povo longe dos Açores. Aqui e no Canadá e em tantos lugares do mundo, tantas histórias ficaram comigo, irão comigo, porque houve confissões que eu não posso contar para ninguém, mesmo porque foram para mim, vão comigo. Eu quero muito agradecer de verdade, publicamente, a festa de Santo Cristo. É maravilhoso quando nós saímos das nossas casas na esperança de poder que os nossos filhos sejam felizes. Muitas vezes nós esquecemos de nós, mas às vezes é preciso, porque nós já lembramos muito, somos muito egoístas a maioria das vezes. O pior veículo que nós temos é a vaidade. A vaidade não nos deixa enxergar. Eu tive tempo em que, quando eu saía do meu quarto, já saía vestido de Roberto Leal. Só faltava o microfone. Até que um dia eu percebi que eu estava escondendo alguma coisa muito importante. A minha felicidade. Tudo o que eu mais quis era poder ter um microfone na mão e poder cantar a música de Portugal por esse mundo de Deus. E quando isso aconteceu, eu comecei a me esconder. Eu comecei a ficar sozinho quando eu pude estar tão bem acompanhado de todos vocês. Até que um dia houve uma explosão de lágrimas. Chorei a noite inteira e agradeci a Deus por renascer em vida, por Ele ter confiado em mim tantas coisas. Hoje era um dia que eu não podia estar aqui em condições normais, mas essa fé da qual nós estamos falando faz com que eu viesse, nem que fosse arrastado. Eu jamais deixaria a festa de Santo Cristo sem eu vir aqui. É para ti que eu canto a minha esperança. Hoje eu sou um homem livre, como sempre quis ser. Posso vos dizer neste palco que eu sou um homem livre de verdade. Eu posso ir no supermercado comprar a fruta que eu quero. Eu posso ir no supermercado. Eu posso ir numa linda, numa pequena loja e comprar o sapato que eu quero. E vou. Ando na rua como todos os outros. Sabe por quê? Eu sou muito menor do que o mais pequeno neste mundo. Deus me ensinou uma coisa que eu quero passar para vocês. Serão os pequenos que te farão grande. Dá para tudo. Esta palavra que eu coloquei sempre em nossos shows. Não peça a Deus. Mereça de Deus. Obrigado, meu Pai. Obrigado, nosso Pai. Obrigado, seu Filho, Jesus Cristo.
dos pais, mudando a flor que nasce no chão daquele que tem amor. Olho, consigo, sinto crescer a fé no meu Salvador.
Aleluia. Oh,